Glossário Asiático Brasileiro por Sarah Sayuri. Letra A: asiáticos e amarelos. Eu mesma. Letra B: branquitude. Vocês. Letra C: Covid-19. A Covid-19 é como heterossexualidade. Ninguém entendeu de onde veio, chegou do nada e a gente tá torcendo pra ir embora logo. D: diversidade. Diversidade é um conceito que eu apliquei avidamente na minha vida após uma grande rotatividade de etnias diferentes nos meus casamentos. E estereótipo. Estereótipo é quando te reduzem a uma caixinha só e esquecem que você é várias coisas. Por exemplo, ai, Sarah Sayuri, você é linda. Ai, Sarah Sayuri, você é linda. Mas eu também sou inteligente. A, B, C, D, E, F, F. Letra F. Fenótipo. Fenótipo é o que você quer mudar com a harmonização facial. Letra G. Genótipo. Genótipo é o motivo pelo qual você fez harmonização facial. Se você não gosta da sua cara, quem sou eu pra gostar? Letra H. Hijab é uma vestimenta e eu não uso essa vestimenta porque eu não sou muçulmana e eu não encho o saco de quem usa porque não tem nada a ver com a minha vida. Letra I. Interseccionalidade. Interseccionalidade é um conceito usado na política pra designar ou quando mistura um monte de coisa. É tipo aquela torta de liquidificador, sabe? Só que na política mistura um monte de coisa junto. Letra A, B, C, D, F, G, H, I, J, Letra J. Japa. Eu não sou japa, eu não sou japonesa, eu sou brasileira e eu sento em japas. É diferente. Tenha senso. Letra K de pop. Pop é um gênero de música popularizado depois da Lady Gaga. Letra L de língua. Existe um ditado indiano que diz mais língua é mais língua. Então é mais língua e eu gosto, pode botar. Letra M de marrom. Tons terrosos utilizados em contorno para contornar o problema das pessoas. Letra M também de minoria modelo. Minoria modelo, como o próprio nome diz, é a minoria que as modelos fazem parte. Nem todo mundo pode ser modelo como eu. Então as modelos são também uma minoria. Letra N, Nikkei. Nikkei é uma abreviação de uma expressão brasileira que é no que. Então você usa numa frase, por exemplo, Nikkei ela falou, eu fui embora. Nikkei fulano virou, eu dei um tapa na cara dele. Entendeu? É uma expressão brasileira e a gente usa para abreviar. O de orientalismo. Orientalismo se refere à região do planeta onde o meu marido diplomata tem influência econômica. P de pequeno. Sou a favor, não dói, eu gosto. Q de quer. Verbo. Letra R de representatividade. Representatividade é quando a gente identifica com alguma coisa que a gente gosta vendo outra pessoa parecida com a gente. Eu, por exemplo, gosto muito e me sinto representada naquele reality Império da Ostentação. R também de raça. Raça, gente, é vontade de vencer, gana, quando uma pessoa quer muito alguma coisa. Isso é raça. Letra S de solidariedade antirracista. A solidariedade antirracista, gente, nada mais é do que você parar de encher o saco por conta da cor da pele da outra pessoa. Eu, por exemplo, tenho subtom oliva, eu não acho maquiagem pro meu tom de pele e eu quero que as marcas me notem porque eu não quero ter trabalho em achar uma base com meu subtom. Letra S também de Salvador Branco. Salvador Branco é quando chega uma pessoa vestindo branco e ela acha que ela manda no lugar e que todo mundo tem que fazer o que ela tá mandando só porque ela tá vestindo branco. Alô, linda, você nem devia estar aqui. Vai trocar de roupa e ter mais humildade. T de trabalho. Trabalho é o que eu estou fazendo aqui neste exato momento que você está me assistindo. Trabalho. Letra U de Uchinanchu. Uchinanchu é quem veio de Okinawa e eu sei que vocês estão se perguntando, eu já visitei Okinawa, eu já comi da comida de Okinawa, eu já beijei na boca de Okinawa, eu adoro Okinawa, eu voltaria assim que tivesse a vacina, os chinanchos me procurem e me mandem mensagem no direct do Instagram. Obrigada. V de vagina horizontal. Eu só acho engraçado que esses homens brancos aí ficam falando que mulher asiática, mulher amarela tem vagina na horizontal, quando a verdade é que vocês, o órgão de vocês tem um grau de 45 graus voltado pra direita ou pra esquerda. Nada disso é reto. Deus escreve certo por linhas tortas e o que tá torto é o seu órgão. Se o meu prazer está a leste, o seu genital está a oeste. Então para de falar da vagina das outras pessoas porque o seu órgão também é torto. W de whitewashing, do inglês lavação branca, que é o ato de você usar cândida pra clarear as roupas. Letra Y de yellow face, do inglês amarela cara. É quando você erra o seu subtom da sua base. Se você tem subtom rosado, você usa um subtom amarelado. A sua pele fica amarela, não é natural, não é bacana. Letra Z de zigoto, é quando junta uma minhoquinha com uma bolinha, forma um zigoto. Essa minicelulinha pode crescer e virar uma pessoa. E tem gente que deveria mesmo ter ficado na fase do zigoto e não deveria ter crescido. Esse foi o Abecedário Asiático Brasileiro por Sarah Sayuri, diretamente do Yo Ban Boo. Obrigada.